Ora então, boas pessoal, desta vez estamos na zona de Penacova. Dedicámos este fim de semana às visitas de moinhos e Penacova, não muito aprofundado, mas vamos começar pelos moinhos da Portela de Oliveira. E aqui chegados temos um parque de merendas com parque de estacionamento bastante agradável, com uma vista magnífica em frente aqui à zona dos moinhos, e temos aqui então a Rota dos Moinhos do Bussaco, nomeadamente a Rota dos Moinhos de Penacova, estes os moinhos da Portela de Oliveira, onde tem inclusive um museu do moinho. Ora, vamos ver e vamos tentar descobrir. O Museu Vitorino Nemésio tem o nome do famoso escritor porque ele comprou aqui um moinho e vinha para aqui muitas vezes em férias, porque era a zona onde era natural uma das suas funcionárias, com quem ele tinha uma ligação muito forte à família. Portanto, este moinho era de outra pessoa que alterou o moinho para fazer a sua casa de férias, mas um destes moinhos era do próprio Vitorino Nemésio, que ele investiu muito aqui na zona, não só na compra do moinho, mas também em algumas terras, etc. Vamos dar uma vista de olhos aqui aos moinhos, apesar do tempo não estar grande coisa para tirar muitas fotografias. O rabo do moinho servia para fazer rodar a carapuça. Ou seja, este moinho é completamente estável na sua base, mas a carapuça é que rodava para que colocassem as velas na direção de que vinha o vento. Já o dos moinhos que já visitámos, o próprio moinho é que roda pela sua base para se pôr virado ao vento. Ora, subindo do Museu do Moinho, temos também aqui o Marco Geodésico, mas os moinhos continuam por aqui abaixo. Portanto, temos aqui uma concentração enorme de moinhos. Temos ali a torre de vigia dos nossos antigos guardas florestais, que agora há de ter outros tipos de vigia. Mas vou-vos tentar mostrar uma pequena visita panorâmica, mas pelo ar. Este é o moinho da Portela da Oliveira, o nome que dá o nome aqui a esta zona, dos moinhos da Portela de Oliveira. E temos ali aquela televisão e aqueles bancos onde, segundo consta, dá para tirar a fotografia virada ao pôr do sol, enquadrado no próprio ecrã. Com este tempo não vamos ter essa sorte, mas fica a ideia para as vossas visitas. E aqui podemos sentar só para apreciar o pôr do sol. Se bem que com ali aquela mimosa ali a estorbar um bocado, mas pronto, esta será a imagem que vocês poderão aproveitar ao vosso fim de tarde a apreciar os moinhos de Penacova. A visita ao moinho propriamente dito, o moinho Vitor Nemésio, fica adiado por motivos pandémicos. Não é permitido por ser um espaço demasiado pequeno e a concentração de pessoas não são no interior, passa a ser uma situação de risco. E então fica a visita do moinho para mais tarde. Visitámos o Museu do Moinho, visitámos o espaço envolvente dos moinhos, como vocês puderam ver nas imagens aéreas, e agora vamos para os próximos moinhos.
Ora, bem no alto, no lado oposto aos moinhos onde estivemos da Portela, encontramos os moinhos de Gavinhos, dos Gavinhos, acho que é assim o nome, se não me falha muito a memória. Uma série de moinhos, também alguns deles já remodelados, se bem que as carapuças já são com revestimento metálico, portanto já é uma adaptação para uma manutenção mais prolongada. Aqui com a Nossa Senhora a saudar e a controlar na cova, e temos mais uma série de moinhos ali deste lado. Vamos dar uma vista de olhos, fazer uma vista aérea também sobre estes moinhos, só para vos mostrar esta beleza tradicional portuguesa. Bem por trás dos moinhos tem aqui um parque de estacionamento enorme, aqui com umas mesas para piqueniques, e que supostamente isto será o bar de apoio, o restaurante aqui local, mas que nesta altura do campeonato está fechado. Vamos até ao centro de Penacova e vamos ver onde é que o destino nos leva a seguir. Bem no centro de Penacova, bem ao lado dos bombeiros voluntários de Penacova, temos um parque de autocaravanas com as respectivas casas de banho e área de serviço. Área de serviço para despejo, todas as trocas técnicas, e bem em frente à área de serviço temos aqui um belo parque para um pequeno passeio, um pequeno piquenique, aquilo que vos aprovar, aquilo que vos decidir fazer. Nós vamos parar aqui um bocadinho, vamos fazer um pequeno trilho até ao mirador do Penedo Castro, que está acolá em cima, e depois vocês vão ver onde é que nós vamos fazer a seguir, com uma breve passagem pela praia de Penacova, a praia fluvial, e amanhã vamos continuar as nossas visitas a moinhos. Ora, depois de lá embaixo está a nossa estrelinha, subir e subir e subir e subir e subir. Ana Rosa, subiu muito? Vamos encontrar o trilho oficial para ir até ao Penedo Castro. Ora, chegar ao Penedo Castro, isto é uma daquelas subidas que vocês, não sei se têm a noção da inclinação desta subida, mas é algo puxadinho, portanto fica alerta. Pessoal, custa um bocadinho. Ora, chegados ao topo, Penedo Castro, só falta agora aquelas escadinhas para ir mesmo até ali acima, mas eu já vos mostro.
Para a continuação do trilho do Penedo do Castro, faz-se por caminhos difíceis, agarrados a cabos e coisas esquisitas. Não te agarras ao corrimão, Dona Rosa. Agarra-te à pedra. Isso. E agora à pedra. Põe a mão na pedra e vem com a mão na pedra. Pronto, a descida. Agora para estas escadinhas e vamos continuar por aqui abaixo até chegarmos ali às Cheiras. Vamos até ao centro da panela novamente. Hoje viemos até Lourvão. Viemos até o Mosteiro de Lourvão, já que faz parte do E, supostamente será o E de Penacova, uma das letras da parte turística. Vamos entrar no mosteiro. Entretanto, tem um parque de autocaravanas algures aqui em Lourvão, mas fica um bocadinho distante aqui do centro. Já estão ali algumas estacionadas ali na estrada. A nossa ficou estacionada aqui dentro, dentro do recinto. Vamos entrar e vamos ver. Acompanhem-nos nesta visita. Meus irmãos, António Xavier Machado, cerveja aqui na Chá de Castro, tem o número 47, fabrico, restaurado há 8 anos atrás. Ora, o mosteiro Lourvão é do século VI, começou por ser um mosteiro de monges ou frades que adotaram a regra que era seguida, era uma regra do monaquismo hispânico, vieram dedicar o mosteiro a São Mamede e a São Pelágio, século XI, regra de São Bento masculino, no século XIII, quando Dona Teresa, filha de Dom VI, passou a ser mosteiro feminino cisterno. Claro, que era o coro, são nomeados século XVIII. O coro tem projeto, cujo tal da igreja foi António de Andrade. Em frente ao mosteiro, a nossa perdição, o nosso pecado, os doces conventuais do mosteiro de Lourvão. Ora vejam, deliciem-se porque nós realmente deliciámo-nos. Ora, à saída ou à entrada de Penacova, como queiram interpretar-se, vamos em direção à Praia de Recochino. E temos aqui esta maravilhosa rotunda, lindíssima, funcional e com a placa para a área de serviço bem junto aos bombeiros. Mas já lá tivemos, agora vamos até à Praia de Recochino, seguindo as placas, o esboçaco, para depois irmos aos moinhos da Atalhada, lá do outro lado da montanha.
Ora, além de uma ponte lá ao fundo, para a travessia do rio, e a que está atrás de nós, por onde atravessámos com a nossa viatura, durante a época balneares existe uma travessia que é colocada todos os anos e removida depois da época balnear, que une ambas as margens do rio para que as pessoas de Penacova possam usufruir da sua praia sem que tenham que fazer grandes distâncias. Ora, há passeios de barco e sigam as redes sociais serranas do Mondego. Exatamente. A sair de Penacova em direção à Serra da Talhada para irmos ver os restantes moinhos, passamos pela Livraria do Mondego, uma formação rochosa a que lhe deram o nome de livraria, já que a formação das pedras dá a sensação que são livros encalhados uns em cima dos outros, como se de uma livraria se tratasse. Pelo menos é assim que reza a história. Vamos continuar pela Nacional 2 até ao corte para irmos até aos Moinhos da Talhada. Ora, estamos no parque de estacionamento da Praia do Vimieiro, um parque enorme e com uma larga e ampla zona de piqueniques com mesas, caixotes de lixo e tudo. Agora, vamos descer, estamos aqui bem próximos, a cerca de 100 metros da praia. Vamos visitar a Praia do Vimieiro para terminar este nosso fim de semana por terras de Penacova. Ora, descendo do parque de estacionamento grande, continuamos a ter estacionamento aqui bem próximo da entrada. E aqui é o parque de estacionamento mesmo na zona de entrada da praia. Vamos ver então a praia em pormenor, porque pelo som tem uma pequena represa e parece que nos vai agradar bastante. Isto é Praia Bandeira Azul, na época balnear. Thank you.
com uma zona de areia para arrochar ao sol. A zona de águas realmente deixa um bocadinho a desejar, porque em termos de zona de banhos é isto, é uma coisa pequenina, uma rampa de acesso e depois aqui, presumo-se se a água estiver um bocadinho mais alta, que duvido muito ali por causa da represa que nós acabámos de ver, uma zona de relevado, churrasqueira, escadinha, espira até lá acima ao parque de estacionamento. Isto é a praia do Vimoeiro. Ora, por aqui terminamos a nossa viagem e vamos de regresso a casa. Não se esqueçam de subscrever o canal, clicarem no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e acompanharem-nos nas próximas aventuras. Este foi um fim de semana de moinhos por Penacova, de Praia Fluvial do Recochino e a Praia Fluvial do Vimoeiro e o Mosteiro de Lourvão, um dos três mosteiros de Cister, um em Aroca, um em Celas e um em Lourvão. Portanto, dois já estão visitados, só falta o de Celas. Será que será a nossa próxima aventura? Não percam os próximos episódios, porque nós também não, como diria o meu amigo Vinagre.